Saber muito nos convém. Notícias do Salvador. Notícias, pequeno estrela, diz o rei ao seu vassal. Porque vimos uma estrela e viemos adorá-lo. Aonde nasceu o menino? Um dos magos perguntou. Herodes, sabendo isto, muito turbado ficou. Assim mesmo perguntou que facto novo era aquele. Muito arreliado ficou e todo o povo com ele. Explicar isto não sei, diz Herodes enfurecido. Se eu é que sou o rei, como há outro nascido? Para mais claro espelho, chamo os sábios fortes. Juntaram-se em conselho os príncipes e sacerdotes. Informações quero ter dos grandes sábios seus, aonde tem de nascer Cristo, rei dos judeus. Depois que os sábios leram, a te clareza onde está. Herodes responderam, Belém, terra de Judá. Herodes, muito aflito, procura novas ideias. Depois de haver escrito o seu profeta Miqueias. Tu, Belém, no teu porvir, está escrito no papel que de ti há de ser quem governar Israel. Mais pequena há de ser cidade que Judá encerra. Em ti há de nascer rei dos céus e da terra. Enquanto isto se passou, num segredo imprudente, os magos chamaram mandou que viessem de repente. Depois de apresentados, os magos do Oriente foram interrogados por Herodes falsamente. É, vamos, vai devagar, é? Partido. Thank you.
cada até quando vai. Thank you.